Pois ainda vai. Vou me mal, como é que tem dinheiro? Não importa se é gordo ou fininha, ela larga, não é agarradinha, só gosto da rebolada do mal que eu sou. Ela basta me matar de quase, ela só... Ei, meu Deus, mamãe! Correndo no oito! Quem tá ali, está tomando ar? Vamos abanar alguma coisa no ar, vamos lá. Alguma coisa, aí tem alguma coisa no ar, vamos lá, família. Pessoal, vamos abanar, é um, dois, três, solta! Thank you.
Ouvi dizer ouvi dizer que as meninas deu muita força. Isso aí, menina. Carrega a noite! Bravo! O cachorro do bagulho! Uau! De tudo, meu bebido! Reflexos! Tem mais! DJ! Olha só o bandeiro, vamos! Agora! Me deixa mandar, pô! Vai, me dá pra fazer de novo!